Quarto episódio de 2020 do Off-Road Magazine, todo ele dedicado às duas grandes maratonas que se disputaram neste início de ano. O Africa Eco Race, no seu tradicional percurso do norte de África, e o Rally Dakar, que se estreou em pistas da Arábia Saudita. Um Dakar marcado de forma trágica pela morte de Paulo Gonçalves. A dark day on Dakar 2020. It's with a heavy heart that we begin with the tragic news that Paulo Gonçalves has died after crashing at kilometre 273 of today's seventh stage. We don't really know the circumstances, but it was a pretty fast track, and that's where Paulo crashed. The medical teams tried to resuscitate him, but unfortunately failed to do so, and he died at kilometre 273 of stage 7. Paulo was an iconic figure who'd been on the Dakar for a long time. Everyone knew him. Just five stages ago, he was changing the engine on his bike. He was really tenacious. He knew the risks of rallying. But when the worst happens, of course, it's very tough for everyone. C'est très difficile pour tout le monde. This was the Portuguese rider's 13th Dakar. After 5 years with Honda, he'd embarked on a new adventure with Hero in 2020, although a broken engine on stage 3 had put paid to his overall ambitions. It was back in his native Portugal that the 40-year-old started his first Dakar in 2006, finishing 25th on the road from Lisbon to Dakar. He made the top 10 in 2009 and claimed his first stage victory in 2011, going on to take part in all but one of the South American editions. His best result was second overall in 2015, behind Mark Coma. The emotion was understandably raw at the bivouac in Wadi al-Dawasir on Sunday as the terrible news spread. Especially tough for Honda, where Gonçalves had spent 5 years of his successful career. You know, riding motorcycles is a dangerous sport, so you never know what can happen. And unfortunately, today we lost one of our very own moto guys, Paulo Gonçalves. And other than that, there's not much to talk about. It's a sad day in the industry, in the rally world. And all of us here at Honda, I'm sure, are praying for his family, and our thoughts are with them. Unfortunately, another member of the bike's family has left us, and every time it's the same question. Is it worth competing? What's the point of it at all? We always ask ourselves the same question. What are we doing here? It's a very sad day for the Dakar, for all the competitors and everyone involved. When something like this happens, it leaves a very sour taste in the mouth. The entire Dakar family would like to extend its sincerest condolences to all of Paulo's family and friends. Dakar 2020. Tinha tudo para ser uma festa, um novo país, uma nova equipa organizadora, mas infelizmente ficou marcado pela morte de Paulo Gonçalves. Na pista, e depois de 12 etapas, a Honda regressou aos triunfos, comandada por Ruben Faria e Hélder Rodrigues,
e com um americano, Ricky Brabec, a vencer pela primeira vez. No pódio final, juntaram-se-lhe a Husqvarna de Pablo Quintanilha e a KTM de Toby Price. Competição Auto, um duelo aceso entre as várias Toyotas, com Nasser Al-Attiyah a defender o título quase em casa, e do outro lado a Mini, com os seus veículos convencionais e também com buggies. Pistas fantásticas, imagens sempre espetaculares, momentos de desânimo e infortúnio. Um
Dakar 2020 com um concorrente muito especial, Fernando Alonso. Um piloto que teve excelentes apontamentos e outros menos felizes. Lutas emocionantes e um trio diabólico que lutou quase ao segundo pelo triunfo que premiou uma corrida notável de Carlos Sainz no confronto direto com Nasser Al-Attiyah e Stefan Peter Ansel, acompanhado pelo nosso Paulo Fiuza. A competição dos SSV, disciplina cada vez mais numerosa e de maior qualidade, teve enormes motivos de atração. Sete pilotos venceram etapas e durante as primeiras sete etapas a liderança da corrida mudou diariamente. Repartidos entre uma classe de veículos protótipos e outra destinada aos veículos de produção, idênticos aos que correm no campeonato em Portugal, é importante referir que a vitória nestes últimos foi alcançada por um piloto paraplégico, estreante na prova e que terminou a corrida no sétimo lugar absoluto.
Se nas motos os Estados Unidos se estrearam a vencer, saíram da Arábia Saudita com dois triunfos, sendo que a vitória nos SSV sorriu a Casey Curry num Can-Am feito em Portugal pela South Racing. Para além de um americano, o pódio final contou ainda com um russo e um chileno, todos em Can-Am. Às portas do pódio ficou Pedro Bianchi Prata, que no seu décimo Dakar se estreou como navegador com um quarto lugar. É um Dakar diferente dos outros, é um Dakar da Arábia Saudita, é um novo capítulo na história do Dakar. O país é muito bom para a prática do Rally Ride. Encontramos um bocadinho de tudo, quase todos os dias, montanha, areia, dunas, partes rápidas, partes técnicas, partes mais lentas, e acho que com um bocadinho mais de trabalho no próximo ano o percurso poderá melhorar muito. Houve 3 ou 4 dias muito monótonos, muito rápidos, sem qualquer interesse técnico ou de navegação, mas houve outros dias bastante bons, com paisagens brutais, espetaculares. As dunas são uma predominância muito grande neste país, e acabou por ter dias muito bons do ponto de vista desportivo, do ponto de vista técnico, de navegação difícil, e que esses dias foram giros e valeu a pena estar neste Dakar. Para mim foi uma experiência diferente, e como navegador num SSV é bem diferente andar de moto, é muito mais fácil os carros, enfim, na parte física é muito menos exigente, mas depois também tem parte psicológica, parte da concentração, é bastante cansativo, mas posso dizer que comparado com os 9 que já terminei de moto, este Dakar foi talvez o mais fácil fisicamente de todos. Nós fomos bastante regulares, tivemos alguns azares, alguns furos, alguns problemas da juventude do carro, sem nada de maior. O carro portou-se mesmo muito bem durante os dias todos. A equipa PH Sport é espetacular, é uma equipa 100% profissional, com todos os pormenores são cuidados e tem gente para tratar de tudo e mais alguma coisa, e isso correu muito bem. O piloto Conrado esteve sempre ao mais alto nível, ele é muito rápido, foi muito bom, nós estivemos sempre prontos para discutir a vitória de qualquer uma das etapas. É claro, com alguns atrasos que tivemos e alguns problemas que nos faziam ter que dosear o nosso andamento para não prejudicarmos o todo no resultado final. Esta é a minha 10ª medalha, é uma medalha que vai ficar sempre na minha memória, e que marcou a minha vida para sempre. E vamos agora para um resumo final deste Dakar 2020. Antes de vos deixar com umas sempre espetaculares imagens, de referir que nas motos, António Maio terminou em 27º lugar, Fausto Mota foi o 31º classificado e Mário Patrão o 32º. Joaquim Rodrigues e Sebastian Buller, companheiros de equipa de Paulo Gonçalves, abandonaram a corrida no local do acidente.
Nos automóveis, os irmãos Ricardo e Manuel, porém, foram forçados a abandonar depois de diversos contratempos.
E do Dakar, na Arábia Saudita, passamos para a 12ª edição do Africa Eco Race, que arrancou do Principado do Mónaco e terminou, como habitualmente, em Dakar. Na competição destinada às motas, prevaleceu o duelo entre o italiano Alexandro Botturi e o sueco Pål Andersson Ulvaeusiter, com o primeiro a vencer pela segunda vez consecutiva. Terceiro lugar para o inglês Lyndon Poskitt. Na competição autocaminhão, o vencedor foi o francês Patrick Martin, aos comandos de um Mercedes. Segundo lugar para o Scania de Miklós Kovács, numa corrida onde os caminhões estiveram em destaque, com Igor Bovens a disputar também os lugares da frente. Entre os dois, foram 5 as especiais ganhas à geral, pelos caminhões. Terceiro lugar absoluto para mais um caminhão, o Scania de Károly Fazekas, numa prova marcada pela ausência de Elizabeth Jacinto, a vencedora da categoria caminhão em 2019. Os SSV tiveram este ano direito a uma nova categoria, a SSV Extreme, ganha pelo francês Benoît Frétin, que terminou no 4º lugar absoluto da prova, seguido do conterrâneo Patrice Etienne e com Loïc Fribourg em 3º lugar, todos aos comandos de Can-Am. A participação portuguesa esteve a cargo do repetente motar João Rolo e da dupla estreante Fernando Barreiros e Nuno Barreiros, numa Isuzu D-Max, que terminou no pódio da categoria T2.